Aê! Mais uma vez, mais uma. Parte o resto, parte o resto. Já visto. Faz cara mal, vai, faz cara mal. Já visto também, na net. Que jogo. Faz cara mal, vai. Que bom do caralho. Faz cara de mal, vai. Faz cara de mal. Faz cara de mal. Olha, e meu pau, caralho? E meu caralho? Espera, espera. Pararam. Anda. Então, moras? Ah, tá o teu. Só esse? Só esse? Parte de frente. Esta aqui? Não, olha. Dobra o coisa ao contrário e parte. Não, for. Espera. Já, anda. Capucha. Olha, não é assim. Olha, aprende. Aprende que eu não vou. Ah, percebeu-se todo. Olha, ah, tirar o ar. Só esse. Ah, que lindo.